Fala galera do canal Pesque Game, Eber aqui para mais um vídeo no canal. o vídeo de hoje é aquele vídeo sorteio, porque enfim conseguimos 2 mil inscritos, beleza? Com a força de vocês, galera, a gente chegou aí a 2 mil inscritos e por isso a gente vai fazer aquele sorteio que eu prometi. A cada mil inscritos a gente vai fazer um sorteio aqui no canal, beleza? Então o sorteio dessa vez é de 4 gift cards de 50 reais, galera. 4 Gift cards de 50 reais e eu já vou falar para vocês quais são os requisitos. Esse, esse sorteio vai ser dividido em três sorteios: tá bom. Dois deles vão ser um sorteio livre, beleza. Um deles vai ser um sorteio baseado no seu desempenho, então você vai ter que se desempenhar ao máximo aí para conseguir mais curtidas no seu comentário, e o outro gift card vai ser para o nosso clã o nosso clã lá no Fiche Clash que são 50 membros lá do nosso clã então a gente vai fazer esse sorteio somente lá para a galera que tá lá no nosso clã do Fiche Clash beleza então vamos aqui para os requisitos que você precisa fazer para estar tá participando desse sorteio primeira coisa o primeiro sorteio vamos lá para o primeiro sorteio o primeiro sorteio vai ser dos dois gift card livre para isso é muito simples, você tem que estar inscrito aqui no canal, então se inscreve aí no canal, dá like nesse vídeo, esse é o vídeo oficial, então dá like nesse vídeo e escreve lá nos comentários, eu quero. Simples e fácil é só escrever nos comentários. Eu quero se inscrever no canal e dar like nesse vídeo, beleza? E aí você já vai estar tá participando do sorteio desses dois gift card. Beleza, somando aí 100 reais para o sorteio de desempenho. Você vai estar tá precisando somente de pedir a galera aí pegar celular do avô, da avó, do tio, da mãe, do pai e dar uma curtida. No seu comentário, nesse comentário que você colocou eu quero, lembra? Lembrando que vai ser somente um comentário eu quero, beleza? Então não coloque mais comentário que você pode ser desclassificado aqui do sorteio Se você ganhar e tiver mais de um eu quero, você vai estar sendo desclassificado Então coloca um só eu quero, corre lá no seu tio, na sua avó, no seu amigo Pede aí na sua fanpage aí Pede aí no seu WhatsApp para a galera dar curtida no seu comentário, beleza? Quem tiver mais curtida no seu comentário vai levar esse gift card. Então esse aqui tá muito fácil ganhar, galera. É só você se empenhar aí o máximo possível para você conseguir ganhar esse gift card. E o último sorteio é aquele que vai lá para o nosso clã. Que aí eu não sei se tem vaga lá, mas corre lá, dá uma olhadinha o nosso clã. Pesque game no jogo Fisher Clash. Então esse aqui vai para os 50 membros. Só pode ter 50 membros lá no nosso clã. Então esse gift card vai especialmente para o nosso clã, beleza? Então tá lá. Os 50 que estão lá no nosso clã lá deve ter 49. Acho que tem uma vaguinha só, eu acho. Mas dá uma olhadinha lá. Eu vou estar tá colocando o nome dos 50 membros lá num potinho. Vou sortear. Então um membro lá do nosso clã vai levar esse, esse gift card, beleza? Então tá aí, galera. O sorteio é muito simples. É só você seguir aí direitinho os requisitos que precisa para participar desse sorteio. E boa sorte para todo mundo! E muito obrigado pelos dois mil inscritos. Saiu até que enfim saiu. Então, muito obrigado aí pelos dois mil inscritos no nosso canal. É, agradeço de coração aí a moral que vocês estão dando aqui para o nosso canal, beleza? então é isso daí então chegando aí a 3 mil inscritos aí a gente vai fazer outro sorteio, mas isso daí é outra história e a gente vai ver aí mais para frente qual, qual serão os prêmios desse novo sorteio aí com 3 mil inscritos mas por enquanto muito obrigado aí pelos dois mil inscritos. valeu fiquem com Deus e até o próximo vídeo fui!